Pronto. Tô na sala, hein? Falta só o voo. Já tô na sala. O periquito, será que vai, mano? Quer esperar um Eu só pouquinho? não sei como que é. O bagulho é normal, cópia barata, alguém sabe aí, Mano, acho que velho? pode ser o normalzão mesmo, mano. Normal, é. Detalhista, Só o tem que ver relógio o só tempo, dispara quando mano. tu Só tem que ver o tempo. labirintite? Nossa senhora. Se não levar ali, Detalhista, eu só acha acho da hora, hein, o velho? detalhista aí, pode botar. Que é Nossa, detalhista? mano. Pra dar É mais tempo que. de pra desenhar. Ah, não, Tipo assim. demora muito, mano. Demora muito, velho. Vai no normal Não, que é é só a melhor. gente dar pronta. A gente pega e fala, bora aí, Ah, então rapaziada. demorou, então. Vai, vambora. Eu sou um dinossauro. Vai ser só nós mesmo. Então vambora, vambora. Não, e eu aqui jogando, esqueci de Calma. botar pro pessoal ver da live. Ah, escreva uma frase. Escreva uma frase. Vambora. Vamos ver, vamos ver. Aí é foda, velho. Mano, maldade isso aqui, velho. Isso aqui é Deixa eu colocar a maldade. câmera aqui. Que isso, mano? Aí vocês estão zaralhando o Mas vocês não bagulho. botaram tempo no bagulho? Tá sem tempo. Tô Ah, sem tá sem tempo. tempo, velho. É bom porque dá tempo de eu fazer minha obra de arte. Não, mas daí quando. Aí aqui. Aí todo mundo calado assim, né? Todo mundo Aqui. concentrado. Não tô trabalhando no criação. Aqui, Rochão. Chão Mano, põe. sacanagem esse bagulho aqui. Certeza que o Bruno que escreveu, velho. Onde é que otário, Pera aí, calma, isso aqui. Agora calma aí sim que vai saber que é ele. eu tô detalhando aqui uns bagulho. Calma aqui. Nossa, pior que tá parecendo um burro, né, mano? Ô chat, você acha que eu faço um. Ah, não posso falar. Calma aí, vamos. Vocês estão me ouvindo? Não, né? Chat, será que eu faço um saco de carne na mão Peraí. dele? Da Freeboy? Tá parecendo o burrinho do Shrek. Ou nada a ver? Um saco de carne na mão dele da Freeboy? Vem aqui, ó. Tem É que fazer melhor, até a né? É melhor. babinha, ó. Aqui, ó. Aqui. Eu vou fazer uma coxa de frango aqui dentro, ó. Ô, sabe o que vocês faz? Bota. Aí, ó. Ah, tá, não vai dar. Coxa de frango. Bota push to talk, bota uma tecla que silencia o Discord. Tão me ouvindo? Tipo Tão me assim, ouvindo? sim, agora Tamo, sim. tamo. Que eu quando eu aperto o botão do mouse aqui, aquele do lado, ele muta o Discord, eu posso falar na live, entendeu? É, coxa de frango. Coxa. Foi mal. Eu dei Opa, pronto, dei vazou. pronto, dei pronto. Falta Vazou. dois. Eu também Dei dei pronto. pronto. Você vê, viu? Que isso, Pedro? Caralho. Que isso? Isso? Mas que porra é essa? Que é isso? Isso, chat? Me ajuda aqui, pelo amor de Deus. Nossa, mano. Sei lá. Eu dei Que pronto aqui, isso? eu dei pronto. Não, pera, eu tenho que tentar saber o que é isso aqui, velho. Já vai perder tempo, tu não vai ter resposta se não botar. Põe, põe, Ó. põe, põe! Ai, Nossa, foi. velho. Você não tava me telando, não, né? Não dá pronto geral, não, velho. Senão acaba o tempo. Puta, como que eu vou fazer isso aqui, velho? Ah, é fácil. Isso aqui é fácil. Ah, mano, mas isso aqui a Nicole escreveu tudo errado, velho. Ai, desculpa, mano. Porque todo mundo apertou pronto. Aí você desesperou, né? Me desesperei, lógico. A Tá. pressão, né? Aqui. E aí, Aí calma. agora a gente pega isso aqui. E faz assim, ó. Opa. Assim, ó. Calma aí, volta aqui a janela. Aí, família, vambora. Eu não consigo fazer o traço, cara. Sou... Tinha que ter o. Eu tenho muitos problemas. O tablet pra desenhar. Pior que eu tenho, só que eu não tô conectado. Mesa. Ah, mas daí é Ai. roubar, né, porra? É óbvio, eu ia roubar, mas. Mesa digitalizadora. Mesa digitalizadora, eu tenho aqui, só que eu não Pra conectei. desenhar hentai, ó. É sobre isso. E tá tudo bem. Mano, como que eu vou fazer isso, mano? Isso aqui é um teclado. Mouse. Acabei. Eu tô Peraí. fazendo ainda, eu tô Isso é fazendo ainda. muito bom, velho. Caralho.
Ó, o chat, ó, por que choras, Picasso? Calma Que aí. perfeito. Romero Depois. tá com inveja, tá? Né? Quem é Romero Brito, perto dessa Putz, mano. lenda? Ô, seus filha da puta, vocês Não deram. era pra dar Foi, aqui, deu não, pronto. Tomar no cu, velho. velho. Caguei tudo, mano. Não deu nem tempo de fazer o bagulho aqui, mano. Eu não sabia que não era pra dar, Ah, mas a outra dei pessoa conta deu também. também. Não, foi só tu. Como? Mas você é mais da metade? Se um tá pronto, aí Eu já acho que é fica só só um. tem, Não, porque deu, esse é o um deu. modo que tem que ser mais de um. Vocês Então, não viram botar no meu. um deu pronto, só que Vocês não são veio botar no meu quatro. fiofó, não, viu, seu Cara, eu safado? tive que fazer o bagulho correndo, mano. É isso que aí que acabou. Tá ótimo, né, gente? É isso e tá tudo bem. Oh, mas meu desenho não ficou tudo mal. Cara, eu tive que fazer correndo, mano. Vamos ver. Eu fiz o meu logo correndo. Peço desculpas se ter escrito tudo errado, que eu sofri na base da pressão. Bora. Meu álbum. Vamos ver, vamos ver. Bruninho, Bruninho, cabeça cabeça de curta de balão. balão. Ah, então era Ah, isso. entendi. Caralho. Nossa. Lobinho Lobinho japonês. É porque Não, você fez a camisa de sacanagem. amarelo. A camisa amarela é do Bruninho, Mas porra. a camiseta amarela é a tua, Bruninho. Do Bruninho. Você vem da Lobinho japonês, ó, tá duro, Isso você é um que lobinho. estaria com a mesa digitalizadora, né? Né? Mas eu não tô usando a mesa. Olha isso. Caralho, mas aí é foda, velho. Olha, aí é Cachorro foda. fumando humano. Caralho! Aí olha o que que eu botei. Você fez um Ah, porquinho. eu achei que era com um humano, velho. Eu fiz Nossa. um filhotinho de, sei lá, velho. Ah, Lobinho então na foi isso que argileira. chegou pra mim, foi isso. Aí é foda, velho. Caraca, o Narguini. Ó, o Ficou Narguini da hora, eu fiz ficou. correndo isso aí, eu fiz correndo. É. Isso aí. O Seis Mangueiras lá ficou, viu? Lobinho jogando. Caralho, Caralho, ficou da legal, ficou hora. legal. Ah, Nicole Gente, eu manja, faço no velho. mouse, gente. Eu faço no mouse. Caralho, manteve, mano. Que Será? isso, cuzão? Ah! Pega, arte abstrata. Pega o meu sobrinho Caralho. de 4 anos falando Agora, olha o meu melhor. tema. O meu tema foi o melhor. Desculpa falar pra vocês, mas o meu tema foi o melhor, né? É óbvio. Tony Ramos surfista, mano. Nunca. Nossa. Nunca Era que eu isso, ia saber. então, Era velho. isso. É a carne Por free quê? boy ali dentro. Ah! Olha o que ela pôs. Não, Ah, aí é eu ia colocar. foda. Eu ia Surfando falar. na air. Era pra ser na merda. Então, Ah, entendeu? mano, porra, aí é Por que ele deu foda. uma piroca? Aí é foda, aí é Peraí. foda. Não, peraí. Não bota o fato que ele desenhou uma piroca ali, cara. Vou mais uma? Não sei, cara. Não. Não quero, não quero. Então, vambora. Vocês não querem? Eu vou, eu animo. Eu por mim. Eu também. Bora mais um, bora Então mais um. vai. Ah, agora botou uma maldade. Mas eu vou colocar um negócio da hora aqui agora. Você já começou o bagulho, porra? Ele já deu até Sim. pronto. Calma. Gente, eu Vou não sei colocar um escrever. negócio da hora pra desenhar que eu tô falando. Ai. Desculpa, eu apertei. Eu tenho um toque. Fui eu que apertei. Ah, pronto, eu tive que apertar aí. Eu sou do Sudeste, ela é do Sul. Prefiro rock, Sério? eu Da sou onde mais que é? gadu. Porra, aí é. Ah, essa aqui é de boa, velho. Hã? Ah, não, Tá. velho. Aí é sacanagem, mano. Eu não vou ficar desenhando pinto, não. Sério que botaram o Pinto pra desenhar? Não falei pra desenhar. Olha, eu. Ih, Não, não falei silenciou. nada disso, não. Facebook Eu vai já tô com Deus. desenhando que sou eu, gente. Como é que eu vou fazer uma analogia disso aqui, porra? Como é que vai apagar tudo? Calma aí, que isso aqui eu sei fazer. Como é que eu vou fazer isso? Pronto. Barriguinha também assim, ó. Então o Bruno pegou o meu. Sabe pelo que ele tá falando? Né? Pegou, pegou. Foi, não foi? Não sei. Confessa, confessa, seu desempregado. Aí. Caraca, mano, jogando na cara dos outros, só com cara de desempregado. Você tem alguma coisa com desempregados? Nicole, se Pimbinho. doeu porque é. Olha lá. Porque eu sou desempregado. Faço live pra sobreviver, caralho. Porra. Eu Parece também, tema eu do programa também. do Gugu. Eu sou desempregado, eu faço Faço live live pra pra sobreviver. sobreviver. Nós vamos te dar um PC Intel Pentium pra você fazer suas lives. Mas antes.
O que, que você vai ter que fazer? Dança com ovo na boca, vestida de galinha pintadinha, com a sua avó de 85 aprender anos. Aprender a tocar olhando. Beatles na guitarra. Em 2 horas, com um professor que não sabe tocar guitarra. Só pra gente se divertir. Depois de tocar Beatles, você tem que tocar Faroeste Caboclo, de trás pra frente. Aqui, eu acabei aqui, mano. Eu acabei aqui, velho. Acabei aqui também. Ai, velho. Nossa, o Benizinho tá uma merda, desculpa. Isso aqui eu fiz graça. O Lobinho tá concentrado, que ele não tá falando nada. Ai, calma. O que, que ele tem na, que tem na bochecha, gente? É pelinho. Assim? Tenho... Será que é assim? Eu não sei, eu não tô vendo. Que porra é essa? Que é isso? Que é isso, mano? Oh, meu, pode ter certeza. Desculpa, um tema muito ruim. Ah, isso aqui é fácil. Que porra é essa, velho? Que porra? Ah, tá. Tá. Aqui, deixa eu ver aqui. Ah, não. Aqui. Certo? Deixa eu ver se eu me lembro do Pikachu. Deixa eu ver aqui. Ih! O Pikachu Sarnento. Vazou. Parabéns, pra caralho. Nossa, avô. Nossa, avô. Vazou não. Pra caralho. Mas você é muito bom, hein, vô? Assim, nota 2. Não, é que eu gostava do MC Pikachu, que ele cantava sarrada na mulher. Tá, vamos lá. Tá. Vou fazer ele desenhando. Caralho, tô que focado. Isso tudo que tem a ver, sabe? Sabe o que isso tem a ver? Nada. Que eu vou apagar. Tô focado. Aqui é referência, só pra quem quer saber. Fiz merda. Puta que pariu, fiz bosta. Pronto. Mental pincel. Aí ele tem um negocinho aqui. Vou fazer um efeito aqui, chat. Olha isso aqui, ó. Pega o Michelangelo. Ah, eu tô pronto. Calma aí, não dá pronto. Peraí. O pior é que não dá pra desenhar isso aqui, mano. Cagada. Pega o Michelangelo. Ô chat. Posso dar pronto? Não. Nossa, tá bom, calma. Acho que assim tá bom, né? Eu acho que deve de estar. Deixa eu só jogar isso aqui pra cá, pra eu poder ver o que, que o pessoal tá... Não, vô, você tipo não assim, pode olhar não, vô. Como. Não, minha filha, pra eu ver o que o pessoal tá comentando, que eu tava sem chat. Saber. Milagres são reais. Acho que tá bom. Vou dar um pronto, então. Tá. Eu dei pronto também. Vambora. Ficou muito ruim. Ficou bom, eu gostei. Ficou muito ruim. Vambora. Eu fiz muito ruim. Pikachu. Porra, esse porque você falou que você ia mandar um bagulho foda, né? Não deu tempo de pensar. Ah, ficou bom. O que são essas coisas azuis, ô Bruninho? É raio. Ah, um Pikachu. Um Pikachu. Que bom que é um. Caralho, que Pikachu. Na uva. Caralho, que Pikachu feio da porra, mano. É uma versão abstrata, gente. A psicóloga falou que quem não faz resquinha de terra tem problema. A estrada da vida. Nossa, desgraçada. Já sei o que chegou pra mim, então. Olha o que eu fiz. Ah, mano, muito ruim, velho. Ah, velho, isso tá de sacanagem, velho. Não, vô. Atravessou na rua toda. Ah, mano, difícil, velho. Oxi, o que foi isso? Nem faz sentido, velho. É o homem rachadura. O cara tá torto, tá pensando na rua, velho. Ah, mano, aí, que mano. Ai, não, mano. Foi você que falou. Oxi, que você desenhou isso? Street Fighter? Mano, você desenhou. Aí lá vai eu. Eu não vou desenhar uma rola de Juliette, velho.
Cara, é Hadouken, mano. É o Ryu, não, velho. Ah, é o Ken também da Hadouken, né? Ô, meu filho! É verdade, é verdade. É a Xuxa soltando poder. É a Xuxa. Esse. Bode do Devor. Nossa. Olha o bode. Nossa, entendi, velho. Entendeu, né? Não tinha como não ser um ovo satânico, velho. Pior que eu fiz um bonitinho, mano. Caralho. O meu dava pra entender que era o bode do The Void. Tipo, não dá. Não dava, não dava. Tava assim, para, não, não me humilhem. Eu tô de boa. Continuou tava... no ritmo do Satã, né, pelo jeito. É, o Satã tava bem. Pelo menos a estrela invertida. Ô, esses outros, é como esses outros estilos de jogo? Mano, é tudo mais demorado que eu. Eu escrevo no início, desenho ao longo de um ovo, desenho e legende no fim. Sanduíche, deve ser legal. Deixa o meu ovinho satânico em paz, por favor. Sanduíche, escreva no início, desenha ao longo do álbum e legende no final. Legal esse sanduíche. Quer testar? Vamos, sanduíche, vamos de sanduíche. Vamos de sanduíche. Fazer um doutorado de sanduíche. Sanduíche. Escreva uma frase. É uma frase. Uma frase. Pronto. Sanduíche, Ah, aquele vídeo foi triste, cara. Vou trocar, não gostei disso daqui. E pegar a minha tá ferrado. Só que eu falo, é só que eu falo. Agora sim. É boa a minha frase, né? A minha também. Legal. Porra, esse aqui. Pô, vai tomar no rabo. Puta, tem tempo. Foca aí que tem tempo. Que isso? Mano, eu não faço ideia. Mano, como que eu vou desenhar isso? Eu não faço ideia como desenhar isso aqui também. Aí tá. Calma aí. Gente, é meme? Mano, eu não conheço memes. Mano, sou uma negação em memes. Em memes, ó, é ótimo. Em memes. Do TikTok, fudeu. Me diz seu nome. Cara, é muito divertido isso aqui, mano. Ai, que legal. Ele deu pra pegar o meu. Vai ter certeza. Fez a franjinha? Ah, então não pegou o meu, que ele não riu. Não fiz franjinha, não. Então não pegou o meu. O vô já dá a dica que é o dele. Tá, beleza. Agora é hora de pintar. Acho que assim tá bom, né, mano? Vou tentar fazer o mais rápido que eu puder aqui, porque o negócio... Deixa eu arrumar a categoria aqui, pera. Pera. Calma. Aqui. A gente vem aqui. Ah, é, gente, verdade. Como que eu tava esquecendo disso? Obrigado por me lembrarem. Nossa, se eu tivesse esquecido isso aqui, já era. Que bom que vocês me lembraram. Obrigado, gente. Eu tô humilhando meu desenho, não gostou do processo? Caralho, eu sou muito bom pra desenhar, velho. Não tem como. Ficou foda, na moral, chat. Na moral, mandamos bem. Caralho, você não viu o meu, filho. Mandamos bem pra caralho. Caralho, que porra é essa? Caralho. Mano, eu vou tentar replicar o teu desenho agora, véi. Peraí, memoriza o desenho que você irá tentar replicar? Sim, tem que fazer igual, tem que fazer igual. Caraca, menor. Me faça isso aqui. Calma. Puta que pariu, aí o Bruno manjou muito pra fazer isso aqui, velho. Nossa, pera. Eu mandei muito, né? Eu vou fazer melhor, velho. O que que é isso aqui, ó? Eu quero entender o que que é isso aqui, ó. Eu quero entender o que que é isso aqui, ó. Oh, meu. Ah, só desenho, Nicole. Eu vou replicar, não vou fazer nenhuma melhoria. É isso então. Já sei como é que eu vou desenhar. Esse meu vai ficar bem mais zica, velho. Vai ficar zica demais.
Caralho, não sei o que eu tô fazendo, mano. O Bruno vai pensar assim: caralho, mano, como é que você fez isso? Ai, eu tenho que desenhar! Puta que pariu, eu perdi metade do tempo. Caralho, você não sabia? O bagulho tava Você não escrito que tava. era pra desenhar, moleque. Você que leu Ai, ainda pra mano. gente, que a gente que tinha que replicar? Puta que pariu, velho. Vou dar uma melhorada então no desenho. Mano, eu não faço ideia o que que era isso aqui. Eu também não faço ideia do que mandaram pra mim aqui, eu só sei que na hora que eu Puta que descobri. pariu, velho. Não Sou sei. no Nordeste, ela é do Sul. Prefiro Não rock, sei. eu sou mais gandu. Ele vem de bicicleta. Puta que pariu, É, velho. mano, E eu vou não tem fazer mais isso, tempo, velho, porque eu não né? entendi Nossa, direito. fudeu. Fudeu. Caguei no Ah. desenho do Bruno, mano. Vai ser isso aqui. Caguei no desenho do Bruno, velho. Aí é foda, velho. Não deu tempo de desenhar, Triste mano. sua vida. Não deu tempo de desenhar, Sabe aquelas velho. suas 3 horas Puta dançando? que pariu, mano. Jogando? Desculpa, velho. Eu fiquei igual um bobo olhando pro desenho, velho. Então ele ficou contemplando o desenho, é isso mesmo, Lobo? Sou É, bom ele pra babou. caralho mesmo. Ele babou ovo no seu desenho. Sou bom mesmo, mano. Eu sou Michelangelo. Oi, eu sou o Leonardo, né? Ah, então Donatello. você pinta como eu pinto. Brincadeira. Que é isso, gente? Ele deve ter pegado o meu. O que que é? Ai, o que que é? Tem que escrever agora. Ai, cara. Que é isso, mano? Pra mim é isso. Ai, já acabou? Que bom. Mano. Vamos Posse, ver, né? vamos ver, vamos ver. Mas baca. Ai, não sei. Mano, veio pra mim. Veio pra Olha o que mim. ela fez. Aí deu uma melhorada. Eu não sei, gente. Eu não conheci esse meme. Mano, o que chegou pra. Oi? Ai, tá ligado? Vou brincar com meus brinquedos? Ai, velho, o que que Ao eu fiz, infinito mano? e além, croque. É. Caralho. Mandei Ah, muito, né? foda. Roubou? Ai, Mandou muito? Mandou não. Vamos ver muito? que eu lubi, foi. Que isso? Olha o que eu achei aqui, galera. Golpinho? Achei que. Parece o Zé Gotinha. Clube Pinguim da Deep Web. Eu tenho minha desculpa aqui, mano. Não deu Clube tempo. Golpinho, mas vai pra ser um Que bigode. bagulho horrível, mano. Faltou 10 Ai, segundos. velho. Ai, cara. Que bagulho É o horrível, mano. Mario complicado, mano. Ai. Tem uma cobra na minha bota. Milkshake chupando a caneta. Olha o que eu desenhei. Mano. Nossa. Mano, eu pensei em tudo menos isso, cara. Nossa, parece um vulcão, mano. Erupção. É, eu só fiz. Passando a Passando chuteira. gilete aonde? Eu ia escrever no funil, velho. Só que coador de café, Ai, sei nada a lá, ver, mano. mano. Agora, o meu Nada desenho, a minha ideia foi mais massa. Quero ver o que vocês desenharam a ver. Ai, disso. velho. Vamos ver. Eu não sei, eu não lembro. Chorão Nossa, o meu Nossa! foi zica. Esse desenho meu foi zica. Mano! Foi zica demais, hein? Supelança! Eu puxei pro anime ali, mano. Foi, mano. Bruninho Emo cantando sua música no RP. Tá, ficou parecido, pior que foi parecido. Ficou pro cara assim mesmo. Pensei que toda vez que você vai Pô, tocar a esse sua modo é música, tem legal, hein, 50 mano. minutos. Mano, eu acho. Fazer mais Aqui, ó. um. Foco no desenho. Faça réplicas em o tempo. Ah, não. Cada vez melhor não dá. Nossa, não Cada vez dá, mais não dá. rápido, né, o mais da hora. O rápido é Não legal. dá. Só que a fita, mano, que a gente tinha que arranjar mais umas duas cabeças pra jogar com nós. Porque É, daí tinha que ter ficava mais mais. gente. Fica mais comprido, A mano. velha tá afim. A velha Chama tá. ela, põe ela aí, põe ela aí, põe Chamar a velha vagabunda. ela aí. Põe ela aí, põe ela aí. Nossa, Inocente. ali, ó. O Zahir tá com o rapaziada do Privas lá. Deve ser tipo umas 5, 6 pessoas. Mas Deixa eu ver daí é aqui. muita gente, né não? Nossa, mano. Tem 3, 6, 9, É o 12. rolezinho quase no Tem quantas shopping. pessoas? Nossa, tem muita gente, mano. Tem muita gente. Uma, duas, Ia ser três, quatro, zica? cinco, seis. Tem muita gente, Mano, mano. mas aí ia dar um bagulho doido, Mas ia velho. demorar 3 dias pra 3 terminar, horas, mano. 3 horas. Nossa, Não, 3 mas anos. aí A gente depois terminava imagina que da amanhã. hora que ia ser, velho. E estão jogando Among Us, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete.
8, 9, 10, 11, 12. Muita Nossa. gente, mano, é muita gente. A gente vai parar aqui Então, só é amanhã. isso então. Não, de boa. Ele não gostou, ele ficou chateado. Não, não, eu falei de boa, então agora a gente já vai. Dormir? Já vai, né? Acho que a velha dormiu. Ela não quis, não? Ela dormiu, liguei aqui pra ela. Não... Quem der a maior donate pro Bruno entra na nossa sala. Vai lá, começando. Boa, boa, pessoal, vai. Boa. Começou o leilão aqui. Não, leilão. E aí, é isso, mano, eu também lances quero, mínimos velho. De 5 pera aí, reais. Pera aí. Lances pera aí. Mínimos de 5 reais. Ô, mas, ô, vô, você é cabeçudo, vô. O Bruninho e o Lobinho o já Bruno são estourados. O Bruno já é rico, eles velho. Já não, são que rico estourados. Caralho, rico caralho. Eles já são estourados, cara. Eu fui humilhado. Quer jogar, Jéssica? Quer jogar, Jéssica? Eu fui humilhado, eu fui humilhado. Mano, a Jéssica já deu 550 sub na minha live, velho. Ah, Jéssica merece. Ela merece mais do que... Se ela quiser jogar, me avisa aí, Jéssica. Eu chamo você aqui. Você tem que dar sub na minha também, Jéssica. Mas não tem como, Lobinho. É lá o que quer. Você é do Facebook, fã, né? Moleque. O dele é apoiador, o dele. É a mesma coisa, é a mesma coisa. É a mesma coisa, só que o preço é diferente. Ela vende bicicleta. Me dê dois eu Mark. Eu nunca fui atleta. O nosso é R$6,99, o seu é mais caro. Ai, gente, não dá nada pra mim, não. Dá pros outros. Chama o Austin? Chama o Austin. O Austin. Deixa eu ver se ele atende, deixa eu ver se ele atende. Liguei pra ele. Fala, o Austin. Chamar o moderador que me chamou pra alinhar a calça. O Oliver. O Oliver. A velha entrou. A velha, a salve, velha. Salve. Incomoda. Opa, pão. Ih, Austin rejeitou a chamada, você é viu? Metido, né, Austin mano? É foi metido, pra buia, né? Ficou assim, né? É sobre isso e tá tudo bem. Depois da buia. É, ganhou o contrato. Oi, trilionário. Oi. Salve, tudo tá bem? Salve, gente. Já entra. Ah, o Austin vai entrar também, daí vai ficar legal. Espero o Austin entrar, então. Já entra. Aí nós vamos ficar... Vamos papear, vamos falar sobre a vida? Três, vamos, quatro, né? Cinco, aí, seis, ó, ele entrou. Quem? Quem? Mano, eu não consigo chamar ela de velha aqui, mano. Alice. Oi, gente. Salve, Priquito. Quer jogar? Ô, Zair. Não, se começou, eu espero. Bora não, aí, Zair. Bora agora, aí, bora aí. Vai agora, começar agora. Agora. Vou entrar aqui, calma aí. Deixa eu mandar um vai começar a... Não, não é esse que tem aqui já? Deixa eu ver. É o que tem, é o que tem. Zair. E vamos mais esse sanduíche de replicar. Ui, o desenho? Era pra chamar a Blair, mas eu não tenho o Discord da Blair, gente. Nem o Baigon. Eu não sei deixa qual eu na Discord. Live dela que eu já Baigon, ah, tá o do Oliver eu tenho. Eu consigo. Da Blair eu tenho. O do Oliver é o eu Baigon? Tenho. É o Baigon? O Oliver eu tenho. É. Tá aquele deixa aí pra ele. Ver se ele quer jogar. Mas é o Baigon. Tá aquele na calma. Vai fazer uma média com ele, depois dar um helicóptero pra nós. Ele tá offline. Tá off? Não é amigo dele. Você pode eu não sou amigo dele. Ele faz live? Não é esse aí não! É sim, é esse aí, mano, esse aí queria alinhamento comigo, então é ele? O Oliver, é! Calma aí. Ah, não, confundi. Oh, esse Oliver não é o que era o mod? Boa noite, Baigon. Oi, Baigon. Salve, Baigon, quer jogar com nós? Nós estamos jogando joguinho na internet. É, Gartic Fone. É. Rabo Hotel. Nossa, cara, eu sou péssimo nisso. Não, tem problema. O Bruno também é horrível. Depois que você vê o Austin entrou aí também. Salve, Austin. Eu não sei se o Dércio quer jogar, mas ele queria entrar aqui. Chama o Dércio aí. Chama o Dércio. Gente, Dércio. Vamos botar que é todo mundo. Caralho, virou festa, mano. Virou putaria. Cadê o Dércio? É isso, é isso. Põe o Dércio. Põe o Dércio. Peraí, rapidinho, já volto aqui. O pior é que aqui só cabe 10, tá? Só cabe 10. Aí, fechou. Salve, Dércio. Quer jogar também? Salve. Se eu for jogar, vai ser só uma que tá vindo dormir. Então vem, já, vem umazinha com ela. Achei que era o Herbert Richard. É, vamos rapidinho, é o ratinho. Ô, Bruninho. Oi. Ô, Bruninho, que negócio é que vem umazinha com nós, Bruninho. Umazinha. Ô, Décio, não fica tímido não, irmão. Você disse que ia xingar, xinga ele aí. Cadê? Xingar mesmo? Aí, ô, Bruno, vai tomar no cu, hein, Bruno. Vai tomar no cu, hein. Caraca, menor. Ô, tá todo mundo na sala? Tem 7 pessoas na sala só. Tá faltando gente não, aí. Não, eu tô no meu quarto. Tomando seu cu, vai. Eu também tô no quarto, meu. Ai, toma no cu. Tá faltando o Oliver. Eu tô no meu escritório. Agora. Tá, o Austin entrou, falta só então falta o... Um, falta um. O Baigon, falta o Baigon. Eu já tô na sala, é pô. Já tô na o sala. Baigon é o Austin. Baigon não é o Austin não, mano. Cabeça que é o Baigon. Vai ser, ó. Qual modo que nós vai? Vai ser sanduíche daquele fala, desenha, desenha, fala, desenha, desenha, fala. Sanduíche foi bom, não, mano. Não. Sanduíche foi legal, sanduíche foi legal. Não, é tipo assim, você tem que replicar o desenho do cara anterior, Zair. Ai, nossa, mas aí eu não sei desenhar, hein? Pô, sabe um que é muito da hora, que a gente riu pra caralho, é o animação. É que tipo assim, você vai... Sabe aqueles desenhos antigos que um desenhava uma parte, aí o outro tipo tinha que fazer o pezinho se mexendo um pouquinho, um pouquinho, um pouquinho? Ah, animação, nunca vi isso aí. É, esse é bem da mas hora. Mas fica é legal mesmo isso aí? Não, é engraçado. Então, pô, vamos na animação, então.
O que é um peito pra quem tá cagado? Rapidinho aqui, gente. Deixa eu só matar meu marido. Que história é essa, amor? Voz gostosa do Baigon. Isso, vazou pra caralho, vazou pra caralho. Isso, mano. O Oliver sempre vazou pra caralho. Não, mas a voz é gostosa mesmo, tem que falar, né? Eu não tô sabendo de nada disso, não. Valeu a pena ter ficado acordado hoje. Valeu o marido dos outros, olha. Valeu a pena. Sim, mano. O Oliver era médico, a gente ia no hospital só pra ouvir a voz dele falar. Fazer um grátis. Pode dar gol? Pode dar gol? Pode dar gol, pode dar gol. Me ama meus ovos. Vai lá atrás do Baigon agora, desgraçado. Caralho, eu tô terminando o relacionamento. Tá. Cria o desenho. Deixa eu explicar rapidão. Tipo, você vai criar aqui o início do desenho, onde a pessoa vai, tipo, sei lá, adicionar um movimento no desenho. Tem que dar sequência no bagulho. Isso, você faz sequência. Ferrou, entendeu? Porque eu sou péssimo. Eu sou o primeiro, então? Você não, é a primeira pessoa. Todo mundo é a primeira. Todo mundo faz o primeiro. Aí depois alguém vai dar sequência no teu. Lá, não sei desenhar não, cara. Vai, foca, a gente tá no mesmo time, mano. Eu não sei desenhar nada. Foca, família, foca. Não sei desenhar nenhuma casa, cara. Bora. É, aí dá uma pegada. Oi, eu vou fazer metagame, entendeu? É isso. Não vale ter lá não, não vale ter lá não. O moderador pode fazer metagame, entendeu? Não vale ter lá não, não vale ter lá não. Nossa, cadê o balde aqui? Não tem balde nessa porra, não? Não. Nesse desenho não tem. Até evita botar muita coisa assim, entendeu? Porque, tipo, como a pessoa vai ter que talvez copiar o seu desenho... Nossa, ferrou, então. Eu não sei fazer isso aqui que eu quero fazer, mano. Ó, cornetada. Mano do céu, o que eu tô fazendo da minha vida? Tá. Peraí. Olha, você tá ligado que depois daqui a gente vai pro New World, né? Maluco. Ô, Connor, já tá na hora de você dormir, viu, mano? Você já tá atrasado, você também, Bruno. Atrasado por quê? É, meia-noite, vocês dormem. Que história é essa? Que meia-noite vai ser acordado. Cara, ah, não. Ih, começou. Não tô entendendo vocês. É só um RP de criança, não quer dizer que é criança. Oliver, calma. Nós conversamos com a Xuxa, ela autorizou. Nós mandemos carta. Mano, vai ela. Ser tudo preto e branco esses aqui, né? Ou vocês vão pintar essas porra? Porque vai demorar. Ah, eu pinto um pouquinho, feita. Tipo as bordas, entendeu? Caralho, o periquito é detalhista, mano. As bordas. Não, calma lá. Não, aí vai ver o meu desenho. Ah, eu pinto as bolas, quer dizer, as bordas também. Foi mal. Mas tu pinta com esmalte? Com esmalte. A bola? Oh, a gente não fala em New World, não, mano. Eu tenho um curso daqui a pouco, entendeu? Olha, a merda, não vai dar tempo. Nossa, tá tocando o bagulho, eu não vou conseguir, não. Gente, não faz muita coisa, não faz um bagulho muito assim, porque a pessoa vai ter que copiar uma parte. É. Longe de mim falar coisa, mas o Oliver tem um curso meia-noite e 40, curso de quê que é, Oliver? Não, é que eu acordo 5h40 pra ir pro curso em outra cidade. Ah, relaxa, ó, pela hora, eu acho que já é melhor ficar acordado. É, então, não. Né? Gente, eu tô tipo com dó da avó que tá quieta. Vocês todo mundo fala, a avó não falou um A. É que ela está desenhando e o desenho dela é perfeito, entendeu? Que porra é essa aqui? Que porra é essa? Que isso? Deixa eu fazer uma coisa. Quem fez esse desenho aqui? Eu já quero perguntar se tá tudo bem. A pessoa que fez esse desenho aqui tá meio relaxado, hein? Tá relaxado. Ah, mas o desenho aparece no fim. Isso aqui eu já sei o que é. Eu tenho que continuar o desenho. Isso, ó, tipo assim, você pode repetir uma parte e adicionar, por exemplo... A pessoa fez um avião. Uhum. Você pode desenhar o avião um pouco mais à frente e tipo, sei lá, adicionar posso um prédio. Posso desenhar, tipo, por cima, só que um pouquinho isso. Pro lado. É, mano, vai, tipo... eu não sei o que é isso. Ah, achei legal. Quero ver o resultado final depois. Gostei. Mano, eu não sei o que é isso, entendeu? Quem desenha isso aqui, olha... Essa aqui é preguiçosa. Ah, eu acabei já, que foi bem tranquilo. Não, mas você tem que continuar o desenho. Você tem que continuar o desenho. É, tipo, você não só cobre, você faz, sei lá, tipo, uma continuação pra dar sensação de movimento. Tipo aqueles desenhos animados de antigamente. Nossa senhora. Tá, então eu cubro o desenho da pessoa e faço mais outra coisa, isso? Você pode cobrir, ou tipo assim, a pessoa fez só um personagenzinho. Aí, tipo, você apaga uma das pernas, cobre tudo, mas apaga uma das pernas e bota, sei lá, ela mais pra frente. Aí a outra pessoa bota. Eu tenho que apagar o desenho de baixo? Não apaga, não. Tipo, é só... É só pra você pegar de base. Isso. É, eu tenho problema com o desenho do motor, eu já aviso de antemão, viu? Mano, eu não sei se você vai ver os meus, entendeu? É só desastre. Eu acho que a ideia é essa. Eu não sei se a ideia é essa, mas eu vou continuar fazendo porque eu acho que a ideia é essa. Já dei pronto aqui. Eu também já dei pronto, vamos dar pronto. Não me impressiona. Quem que fez isso daqui, mano? Eu...
Você não gosta de Minecraft? Ai, velho, a voz do Baigon é foda mesmo, viu? Gente, para com isso. Que isso, ele é casado, pelo amor de Deus, Nicole, respeita. Não, tu falou pro meu chat respeitar ele. Você não é casado, não? Eita, então já é. Traga mais lives assim, cara, muito sonriente. Eu não sei o que tem isso. Guarda o Baigon, uma gostosinha. E segue ele no Instagram. Qual que é o arroba, Baigon? Qual que é o arroba, Baigon, seu Instagram? Oliver.lfo. Ai, ninguém vai querer seguir, não. Muito comprido. É difícil mesmo, como que é? É mas pobre. Peraí, é amor da minha... O quê amor mesmo? Da minha vida. Oliver o quê? Vou stalkear ponto aqui. .lfo. Oliver. Mas eu não tenho o perfil, pessoal. F-S-U. L-F-O. L-F-O pra S-S-U. Mas não tem... Ah! Não tem foto sua! Mas a intenção é essa. É suspense. A intenção é essa. Não, foda. Não, que porra é essa? Ah, mano, vocês estão fazendo desenho com o cu, caralho. Pô, faz um bagulho da hora. Isso, velho. Na moral, isso aqui passou por duas pessoas e veio desse jeito aqui, tá de sacanagem, pô. Não é possível, que caralho é esse, mano? Grineu! O que era pra ser isso aqui? Mano, se isso aqui falar que sou eu juro que eu mato quem vai falar que isso aqui sou eu. Eu juro. É meio difícil desenhar com esse bagulho, cara. E o pior é que eu tô desenhando e rindo e meu desenho vai ficando torto, tá ligado? A linha vai ficando... Eu tô tremendo a mão. Eu tenho certeza que esse traço aqui é do Vô. Eu tenho certeza que esse traço aqui é do Vô. Não vem querer me agradar, não. Não vem querer me agradar. Mano, eu não sei desenhar, piada, entendeu? Pô, eu só sei que o meu... Quem pegou deve estar me odiando, entendeu? Quem pegou o meu tá me odiando. Nenhuma, que é mano, o meu tá ficando muito da hora, velho. Que isso? Eu sou muito bom pra desenhar, velho. Eu sou muito, muito bom, velho. Olha. Eu preciso copiar o desenho de baixo ou ele faz sozinho? Seria uma não, boa. Você tem que fazer, você tem que fazer. Nossa, mas ele já tá dando pronto. Não, mas a gente tem que dar uma continuação, não é pro desenho que tá aí embaixo. É por isso que é bom a gente fazer o desenho de baixo, entendeu? Sim. Porque senão nossa, aí... Mano do céu. Eu tô todo perdido. Também não tô fazendo ideia do que vai virar. Eu quero ver o resultado, eu tô curioso pra ver o resultado. Você acha que você tá curioso? Imagine eu, pra entender o que é isso que tava acontecendo aqui. O que se passa na cabeça dessas pessoas? Obrigado, Danilo, pelos 5 meses, tamo junto. Obrigado, Leb, pelos 4 meses, tamo junto também. É nós que voa. Obrigado pelo carinho, gente. Obrigado a todos os subs de hoje. Desculpa se eu não agradeci você e passou batido, que eu tava jogando jogo de terror, eu não consegui olhar muito pro Discord, tá? Pro OBS. Peço desculpas, tá? Antes de fechar a live, me lembra que eu tento agradecer todo mundo. Então, porque tipo, você tem que desenhar o desenho de baixo e um detalhe a mais, entendeu? Tô pronto. É sério? Aí vocês explicam quem tem que fazer. Ah, na moral, vocês são muito bons. Porque, se vocês colocarem animação, só um detalhe, né, a mais, não vai aparecer o bagulho. Isso, não, apareceu o seu detalhe. O seu detalhe, entendeu? Vocês nunca fizeram aquele negócio que tu... Eu fiz outro desenho, tipo, nada idêntico? A ver, só que igual, velho. Você tem que fazer o primeiro. Ah, mas vocês são muito burro, mano. Não necessariamente idêntico, né? As pessoas evoluem. Não, mas ainda dá pra consertar, eu acho. Acho que ainda dá pra consertar. Mano, você foi um desastre. Meu, mano, sério, gente, sério. A pessoa que fez isso daqui tava numa má vontade muito grande. A gente se apaixona pela voz que ódio. Gente, para com isso. Mas que é isso, Oliver? Cara? Sai da cá, Oliver. Oliver, sabe o que é? Vou te ser bem sincero. Eu não fiz nada, mano. É a Nicole. Desenho, para de tocar siririca aí, pelo amor de Deus. Coisa feia, velho. Não, o Pedro, o chat não tá do Pedro fazendo certo? É igual o primo do Pedro. Você não tava fazendo certo, mano. Você tava fazendo errado. Você desenhou um bagulho diferente. Tá dando gosto. Não, eu ia desenhar o bagulho certo. Mano, o que é isso? Ó, tá dando gosto, hein? Tá dando gosto. Ô, chat, quem tá vendo outras lives aí? Qual foi, mano? Qual foi? O Bruninho não tá na RP pra ele tentar cancelar os outros, não. Tá dando gosto, tá dando gosto. Tá dando gosto. Eu tô aqui, eu tô sendo moderador. É isso que eu tenho que fazer? Ai, Jesus. Cara, porque a pessoa... Faltou botar mais elemento aqui nesse desenho. Tem pouco de elemento. Não faz graça. Não tem graça eu passar o bagulho por cima desse desenho. Tem que fazer. Tem, porque você tem que completar, cara. Não, mas ele vai... Eu posso fazer tipo assim... Eu posso fazer um desenho igual, só que diferente, tá ligado? Vocês vão ver. Boa ideia, sim, boa ideia. Sim, você pode. É bom que aprende, tipo, então dessa vez como que vai ser, e na próxima vamos supor, tem uma perna, vamos supor, tem tipo uma mão.
Aí essa mão você pode colocar, tipo, a mesma mão e um anel, por exemplo. Ou então essa mão em outro lugar pegando alguma coisa. Tá opa, exato, opa. É isso que eu tô fazendo. Botar uma opa rola do nada aqui pro lobo e tomar banho. Já pega um... Mano, quem desenha isso daqui? Tá aparecendo uma rola, você já vai de ban? Vai. Quem vai de ban? Lobinho. A rola, se for pequena. Acabou, então. O Bruno, a primeira coisa que ele pôs no bagulho foi piroca de Juliette, velho. Foi rola de Juliette. Meu Deus, cara. Gente, vocês nunca viram pau de óculos? Mano, eu não desenhei nada! Aí é foda, né? Calma, o que eu tô fazendo aqui, cara? Quer saber porque tem um... Nunca iria imaginar que o Bruninho tinha voz grossa. Ah, não, você acha que aquela voz dele ia ser pra sempre assim, né? Entendi isso. Cara, eu vou falar uma coisa pra vocês entenderem, tá? O chat, o Pedro fala assim, o chat falou. O cara, é a mesma coisa que aquele cara que vai em altas horas e fala pra mulher que faz pergunta de sexo. Meu primo perguntou, ele quis falar, só que ele disse que é no chat. Vai sair no briga, vai sair briga, vai sair briga. Vai tomar no seu cu e vem ler meu chat, se eu te falar alguma merda. Ai, meu Deus, eu vou tomar no seu... Eu não deixava, hein? Olha lá, eu sabia. Não deixava. Eu não deixava. Gostei desse desenho. Aqui já fizeram errado. Não, Pedro, beleza. Quem desenhou isso daqui ficou top, mano. Beleza então. Obrigado. Vou te processar, tá? Nossa, gente, mas não dá tempo de desenhar, tem coisa que não dá tempo de desenhar tudo. Não, é porque eu quis. A graça é essa, Oshin, entendeu? Pra pessoa tentar entender o que você tentou desenhar. Esse aqui eu só vou colorir. Esse aqui eu só vou colorir, que tá tudo em preto e branco, só vou colorir. Eu apaguei e apagou de baixo, não apagou de baixo? Não, né? Ele desapagou. Ah, é verdade. Eu vou colorir também, mano, é bem o que você falou, porque aqui tá tudo preto e branco também. Ih, vida fácil? É vida cap, pô. É, sobre isso tá tudo bem. No que caralho é isso aqui, na moral? Tem um desenho que tá muito aleatório, mano, que eu não sei que porra que é. Ah, cara. Como se algum aqui tivesse algum sentido. Calma aí. Mano, é um pior que o outro, cara. É. Uma garçonete aqui, que é isso? Nossa, graças a Deus eu sou moderador e não desenhista, porque olha, admirável quem é desenhista, viu? É verdade. É, eu não... Cara... Isso aqui é a mulher do Roblox. Isso aqui eu vou colorir, vai ficar bonitinho, todo coloridinho. Aqui, eu acho que meu desenho tá ficando zica, viu? Cara, eu tô triste o que tá acontecendo aqui. Não, o Lobinho falou isso da outra hora. Nossa, eu fiz um desenho zica. O tema que eu tirado pra ele era Chorão Emo. Aí ele fez o Pelanza. Mas ficou assim. Ah, mas vai que o Chorão Emo não virasse Pelanza. Mas peraí, você tem preconceito? Com... Não, eu Eita, pô! Você tem preconceito? Eu só acho que o Pelanza fez uma puta falta de sacanagem com a menina, tá? Que comprou o ingresso, que xingou no Twitter. Beleza. E xingou muito ainda. E muito no Twitter. Quando foi isso, gente? Quando foi isso? Na internet. É memes. Mas que dia? Que eu não fiquei sabendo. 9 do 4. Caralho, 2001. Nossa senhora. Eu não fiquei sabendo disso, não. Eu soube lá pelo Mirk. Pelo Mirk. Mano, esse desenho sem graça. Eu só espero que um dos desenhos faça sentido pra mim. Mano, nenhum vai fazer sentido. Do meu, não. O meu foi muito da hora. Eu não sei o que aconteceu meu desenho, mas beleza. Apagou o Lobinho. Então, provavelmente não passou por mim, porque até agora... eu tô no... Nós tá na etapa 5, né? Faltam 4. Faltam 4 etapas, tá. Nossa, que desgraça é essa, mano? Nossa, isso aqui não faz sentido, mano. Gente, isso aqui não faz sentido, velho. Esse desenho devia ser um crime, cara, pelo amor de Deus. Não, mano. Mano, eu não sei que caralho é isso, velho. Eu vou tentar consertar o desenho, mano. Eu vou tentar... Não, o que me mandaram não tem nem o que consertar. Porque... Eu vou tentar fazer um desse aqui, só que, sei lá, mano. Chernobyl perto disso aqui perdeu. Ih, você tá ouvindo? Mano, eu vou tentar consertar isso aqui, porque não tem jeito, velho. Jesus Cristo, aqui é o... Peraí, você tá falando então que a pessoa não sabe desenhar e ela não tem capacidade de aprender? Tô falando. É isso mesmo. Aí, Oliver, olha, eu vou ter que te levar lá com a Carol Conká pra tu parar de lacrar. Pelo amor de Deus. Vai. Ô, vô, do que a gente fazia quando eu era personagem no RP? Eu namoro. Deixa você de alguma coisa. Namoro, oi. Namoro, o que isso? Namoro, oi. Você era do jornal? Jornal, aham. Ah, era por isso. E eu e você era médico. Verdade, era por isso. É verdade, o Austin era médico. Eu trabalhei no Austin com o Oliver. E eu voltei pro hospital agora. Você voltou pro hospital? O Cassino faliu mesmo? Meu outro personagem. Ah, tá. Putz, o Cassino mas... faliu, né, mano? O Cassino valeu, não, pô. Valeu nada. Valeu. O Cassino é um dos mais ricos, pô. O Cassino. Ah,
a gente só tá com uma bagatela de quase 130 milhões só na conta. Eu tô com 100 mil. Sou muito... Não sei que caralho é esse, mano. Mano, é sério, parabéns. Eu queria muito entender a mente da pessoa que fez esse desenho. Mano, você vai ter que desenhar de novo aqui, porque, tipo, o que eu tô fazendo aqui. Cara, que desenho horrível, mano. Mas sério, eu quero depois descobrir quem foi que fez esse desenho. Eu vou pagar um valor aqui. Não, sério, com todo o respeito, quem desenhou essa bonequinha aqui vai tomar no cu, velho. Não fui eu, só repassei. Esse desenho bosta. Eu não vi o que eu tô fazendo, mano. Ô, Lobinho, você só toma banho se for pica, né? Se for uma picoleta, nada, né? É que tipo, era uma borboleta, só que eu transformei numa pica. Mano, ficou mais legal. Mano, não faço ideia o que é isso que mandaram, mano. Eu não faço ideia. Precisa de apoio psicológico, tem que pagar, eu vamos rachar. Psicóloga assim, urgente, velho. Eu sinceramente, eu tenho medo de... Tentar entender o que se passa na cabeça de vocês. Porque olha... Mano, acho que piorou. Mano, é impossível. Gente, eu comecei... Mano, é isso. Na moral, não dá, não. O que é isso? Mano, o que é isso, cara? Desenhou isso aqui, tá, aí, que, tá com preguiça. Quer ir dormir. Isso aqui, foi o Bruno. Isso aqui foi o Bruno. Mano, caralho, cara. Desenharam um dente com um bagulho não, do Brasil. Cara, pelo amor de Deus, gente. Mano, e um boi com um negócio de freira. Nossa, nessa hora que eu queria ter ligado a minha mesa digitalizadora, mano. Nessa eu também tenho uma. Eu também tenho uma. Pensei em ligar a minha, mas eu falei, nossa, queria aqui. Queria muito ligar a minha. Então quer dizer que quem não tem mesa digitalizadora mas, não pode. É isso mesmo, achou ruim e fala com meu pai, que morreu. Pera, mas não. o que adianta eu ter uma e não saber desenhar, entendeu? É. Que a gente tem muita gente que tem e não sabe usar. Mas sabe o que acontece? Tipo assim, tava na promoção. Falei, mano, tá na promoção e tá barato, eu vou comprar. Vou usar? Não. Vai ficar guardada? Vai. E é isso. Olha, quando eu crescer, eu quero ter dinheiro pra fazer essas coisas. Não, coisa mas nem eu tenho usar. Não, fio. Eu sou o tipo de pessoa que quando eu tenho alguma coisa sobrando, eu fico inquieto até eu conseguir gastar. Quando eu gasto, eu fico triste porque eu gastei e me arrependi por ter gastado aquele valor de monte, entendeu? Vamos fazer um consórcio comigo? O quê? Vai lá no banco, a gente faz um consórcio pra tu guardar dinheiro. Um consórcio é um investimento a longo prazo, é muito bacana. A gente tem carta de crédito. Cara, vender o bagulho agora aqui no meio do horário, tipo, 1h da manhã e eu vou querendo trabalhar. A meta de consórcio tá fudendo a minha vida. Você já pensou em virar streamer? É uma boa. Alice, cadê você, velha? Ela não sei fazer TikTok. Não precisa trabalhar mais. Não sei fazer TikTok. Oi, tô aqui, tô comendo, amiga. Ah, ela tá o que você tá comendo, vó? Eu pedi lanche. Caramba, que delícia. Lanche, caramba, nem pra dividir, né? Chega eu comi, eu pedi pelo Avalanches pra ganhar um lanche, pra receber a embalagem do Avalanche. É muito triste que só tem em São Paulo isso aí, tá? É se fuder, só desenho merda, mano. Aqui em Santa Catarina, nada. Preconceituoso, sabe que a pessoa não sabe desenhar. Ah, vai tocar o... Ah, eu tô nem aí, vai tá tocando aí. Ah, esse Pokémon chamado Muna. Ah, então foi o Bruno que desenhou essa porra. Porra, cara, Pokémon, bicho, se aqui eu caguei no desenho. Não, eu sei que tinha um desenho de um cara cinza deitado no bagulho e fez uma bandeira no cara, não sei nem o que era aquilo. Eu não sei nem o que era. Tá focado. Calma que ainda falta dois, Ó, muita luta pra quem pegar o meu, entendeu? É isso. Quem come quer. Oh, mas falando sério, se alguém quiser comprar o consórcio aí, tá? Só me chamar no privado. Mano, que porra é essa? Mano, fizeram um cavalo quadriculado? Que merda é essa aqui, mano? Mano, não dá pra entender o que é isso, mano. Não é possível. Mano, não faz sentido ter não, só real, uma cruz. Mano. Por que você tem uma cruz no desenho? Mano, não é possível, velho. Juro, só tem uma cruz no desenho. Eu peço desculpas porque eu estou replicando. Eu tô tentando replicar. Eu estou replicando, mas não dá tempo. Porque, olha... Eu já toquei o foda-se no replique. Tá? Eu não sei o que é isso, mano. Fizeram um cachorro aqui, ó, com um bagulho. Essa aqui eu acho que é a Nicole. Não, mano, é sério mesmo isso? Se for a Nicole aqui, filho, tem que ser bem da extravagante. Ah, é? Bom saber. O Oliver, caraca. Meu chat falou que você é feio. Brincadeira. O quê, vó? Brincadeira. Não fica bravo, Pedro. Nossa, vô. Vai sair no soco. Eu mando mensagem perguntando pro vô lá no Instagram dele se ele tá bem, como é que tá sendo o dia dele. Só aquele amigo firmeza, e é assim que ele me trata, mano. Eu terminava a amizade agora, velho. Não, já tô parando de seguir já tô parando de seguir já no Insta. Já. Mano, eu não sei que caralho é isso aqui, velho. Não faço ideia, mano, o que é isso.
Cara, assim, em questão de replicação, tô sendo muito top. Agora, o que que eu estou replicando? Eu também não sei. Eu não sei o que que eu tô replicando. Dá uma corrigida nesse bagulho aqui que fizeram errado aqui. Eu não sei o que que é isso, velho. Mano, eu demoro o período todo só pra replicar um bagulho, entendeu? Imagina o resto que eu vou ter que fazer. Não, é que vocês às vezes param de jeito que vocês já começarem o desenho. Não, vocês ficam parando tentando entender o desenho. Não, já começa logo e vai replicando. Mano, eu não sei. Eu quero ver o resultado, porque até agora... Não, e eu quero uma explicação da pessoa que começou o desenho. Não, agora eu vou falar aqui. Se tem alguém em alguma live aqui que é psicólogo, que puder entender alguma coisa, sabe? Gente, se essa uma análise... Nós. Um pedido de socorro, deve ter um pedido de socorro aqui. Como é que era aquela mulher da internet que... Ô, chat, eu fiz bem, porque não tem base. Sabe aquela consulta? Aqui, tá, sabe aquela consulta com o psicólogo, que ele te mostra várias imagens e pergunta o que você tá vendo? Esse desenho aqui. Psicotécnico, mano, psicotécnico. Eu acho que eu melhorei muito o desenho. É isso, você mas mostra... Mas na última que... fase, graças a Deus. Um TCC, você faz o psicotécnico, assim, ela mostra pra você que desenho é esse. O que que você vê aqui nesse desenho? Então, eles estão tirando de nós esse desenho, entendeu? Ah, não deu tempo. Meu Deus. Que porra é essa? Obrigado, Ipigal, pelo desenho, sangue, tamo junto. Esse aqui não dá pra fazer, não, cara. Mano, parece isso aqui, ó. Parece isso aqui, ó, com o dedo. Quando você faz... Mano, tá passando por cima, daí tá ficando mais... Mas fizeram um negócio... Que isso, eu me recuso. Que você porra que é essa? Não, vai sério, desenha aí. Tamo quase no final. Esse aqui é do... O último é o último, gente, vai. Mas o cara não fez um desenho, o cara fez, sei lá... Sei se empenhem, lá, se empenhem, gente. Por favor, é o último. Vamos fechar com chave de ouro isso aqui. O que eu vou fazer? Mano, eu não sei o que fazer aqui, entendeu? Ah, já eu sei. Eu também não sei o que eu vou fazer aqui. Já sei. Até o desenho aqui de volta. A pessoa começou a desenhar esse desenho que eu tô fazendo aqui e não largou o mouse. O desenho. Da hora que ela começou, ela não soltou o mouse. Sou eu, porque eu fico rindo. que foi isso? Dar 5000? Ai, bati aqui no meu microfone. Pelo menos eu tenho um microfone, né? É, olha aí, ó. Tá desenhando. Ué, mas você tem um também, você tá falando. Multimilionário ganhando 50 milhões por mês aí. É diferente. Nossa, ô Alci, eu que sou novo aqui nas lives, já consegui até comprar um microfone novo aí, cara. Nossa, falou que você faz live que você não ganha nada. Nossa, falou que seu trabalho não vale nada, Alci. Falou que você não tem contrato. Não, pera aí, gente, ele tem contrato na buia e ele tá ganhando milhões e não comprou um microfone. Eu tô falando isso. Milhões, sim. É triste. Sua voz tá muito baixa pra mim, Austin. Deixa eu aumentar. Pera. Tá bom assim? Não, tá piano, não. Deus. Não não. Já descobri que o Austin fez algum desenho estranho. Porque se mano, fez puto isso... desenho bosta, né, velho? Nossa, nem me fala. Não, mano, eu quero ver. Ó, mano, eu vou ser sincero. Olha, peraí, eu entendi o desenho aqui e aí eu desenho o Conor, um cabado. O Conor, ele tá falando muito de que o desenho dos outros tá ruim. Eu quero ver o dele. Eu quero tá ver bom? O dele também. Verdade, eu quero ver o dele, cara. Agora, mano, todo respeito. Fizeram uma casa quadrada, velho. Ué, mas a casa não é quadrada, não? Redonda? Tá no onde? No... É, no... Porra, no... No Xavier? Mano, nem a 3D é a casa. Tá morando no nosso lar aí, porra? Então, mano, eu não sei o que fazer aqui, desculpa, mas não deu pra fazer nada, entendeu? O mundo de Oli? A gente tá no último round, só queria falar. Quem foi que fez aquele desenho do boi com crucifixo? Só pode sair da chamada, tá? Pode sair da chamada. Mano, agora eu quero ver o que isso aqui virou, mano. Gente, ó, antes de tudo, tá? Eu peço desculpas aí pela sua saúde. Os dois últimos desenhos eu só repliquei, porque eu não tenho tempo de adicionar porra nenhuma. Porque assim, eu não tenho capacidade motora pra fazer um desenho desse. Vamos ver, calma aí. Ó, o bonzão, Lobinho, vamos ver o Lobinho. Era pra cumprir, mas desisti. Era. Que fofinho. Um com cara de cu, literalmente, o cu ali. Vamos ver o que é que viu. Meu Deus. Ah, tá bacana. Não, você sério, replicou, ele só abre o braço, porra. Que animação é essa? Eu não entendi o que que era. Onde veio um cachorro do nada? Apareceu um cachorro, Tá bonito. Mano, ah, tá deu raça. Isso foi ficando deformado a cada momento que passava, mano. O cachorro comendo merda. Meu Deus. Eu te amo, papai. Nossa. Olha o cachorro do Zé. Eu não consegui replicar o bagulho. Mano, parece que tá matando. O que é aquilo ali? Aquele ali é uma borboleta? Ai, eu acho que eu fiz errado. É uma picaleta. Fez uma morsa, eu não entendi a morsa. Porra, daí ficou no fazerzinho. Olha lá, eu não entendi, eu não consegui replicar o bagulho. Eu não sei replicar o bagulho. Ah não, mano, você não fez muito isso. Bom, Alex, você não parabéns, Alex. Parabéns. Eu não sei replicar o bagulho, gente. Eu não... Parabéns. Vamos ver a animação final. Beleza.
isso, pelo amor de Deus. Salvei. Ô, gente, qualquer coisa dá pra vocês baixarem um GIF também. Eu tô mandando e aumentar a velocidade. Que eu fiz que eu não consegui replicar, ficou assim, tá? Porque eu não tava entendendo. Bora de next. Nossa, que lindo, anotador. Gente, olha, eu comecei ali, bem simples, mano. Eu não sei replicar, gente. Então não pronto. É caralho, o sol não tem o raio do sol. Nossa, simples. Pra caralho. Hã? Nossa, que Alice! Alice! Gente, calma aí. Em minha defesa, eu não sabia que tinha replicável. Meu Deus. Eu não sabia. Agora, qual que é a doença de vocês? Vocês não fazem nada. Eu sabia que tinha que replicar, nossa, velho. Porra, mano. Vocês não explicaram o jogo. Foi isso que você fez, cara. Isso daí se tornou algo. O meu que era uma coisa tão simples, antes de iniciar, mano. Parece o Covid vindo, credo. Isso se tornou um desastre depois desse desenho. Que porra é essa, cara? Mano, mas cadê a animação? Vocês não botam o bicho andando, velho? É, mano. O planeta ali pegou uma úlcera do bagulho do nada, tá ligado? Meu Deus, velho. Nossa, essa foi a pior que teve. Nossa, esse foi o pior. Essa foi a apresentação de gente. Esse foi puto. Não, a apresentação de seminário da terceira. O próximo vai ser melhor. O próximo. Terceira série fez uma série de desenho sobre meio ambiente. Vamos ver aí, menino. Vamos ver. Porra, esse aqui fez. Ó, esse é o. Mano, eu comecei. Esse eu quero no mínimo que a casa exploda, na moral. É, então. Você não fez nada! Como eu aproximei, cara? Um milímetro! É, ele aproximou. Ah, mas aí que tá, né? Puta que pariu. Melhor não explodir, não vai explodir. Tá chovendo. Mano, se não explodir a casa, eu fico muito triste. Vocês são muito burros, mano. Vocês são muito burros, velho. Não é possível, mano. Eu fiz coloridinho. Mano, vocês são muito burros, velho. Meu Deus, gente. O boy é que... Olha aí, olha aí. O avião sumiu. O avião sumiu. Mano, olha o que chegou em mim. Olha isso. Mano, vocês são muito burro, mano. É possível. Olha o que desse. Ah, não, mano. Não, mano. Caralho, Lobinho. Caraca, Lobinho. O cavalo do Lobinho parece que tá. Parece que é o psicólogo, né? Eu aproximei, ó. Meu avião foi aproximando, entendeu? O meu cavalo é o que chega no psicólogo do Lobinho, é o psicólogo, tá ligado? Antes do psicólogo e depois. Meu filho, eu fico com medo, cavalo, eu acho que não é real. Olha isso aí, olha isso aí. Ah, era pra ser o Creeper. Mano, esse Minecraft ficou muito. Era pra ser o Creeper. Pra mim não chegou o Creeper. Olha o que eu fiz pra agora. Mim também não. Olha o que eu fiz. Ah, tá explicado, né? Tá explicado. Caralho, mano. Ah, fez um. Foi legal. Mano, legal. Olha o final. Olha o final. Eita. Que isso vai se tornar. Olha isso. Agora vai dar um desastre. Agora vai ser o meu. Nossa, esse é o meu. Legal, mano, é, sinto muito. Tocou o celular? Quem que era? Quem que era? O meu vai ser o ruim. O meu vai ser o mais ruim. Oxi. Mano, foi dando um negócio desastroso, mal, assim. Meu. Ah, o Austin tá fazendo com o cu. Olha o diamante do Austin. Eu só repliquei, é sério. Ah, velho. Que eu não sabia o que fazer. Mano, pior que o começo ali tava. Tava legal, indo bem, né? Mano. Tava indo bem. Ele tinha que ter comido o celular, velho. Botado pra dentro. Ia ter ficado da hora. Não, mas eu acho que pra primeira, tipo assim, a gente pega a moral de como é que é, tá ligado? Sim, sim, não, é verdade, verdade. Não sei, mano, não sei o que eles tomaram, não, mas estão. Pra primeira tá legalzinho. Ô, o meu é o último, mano. Vocês gostam, né, de usar o. Nossa, velho. Tá. Chegou. Olha aqui que chegou pra mim, desse boneco, velho. Meu Deus, chegou o. Eu acho que eu fiz a. Eu acho que eu fiz a Nicole. Olha aqui que a Nicole caralho, fez. Caralho, virou mano. DJ. Eu fiz um DJ, eu pensei DJ. Que era uma DJ. Eu fiz uma DJ, gente, calma. Olha isso. Nossa, por que você explodiu ela do nada? Foi o Zahir. É pra te matar. Ah, eu vi aquela bola azul, pensei, mano. Meu olha Deus, isso, o que é isso? Caralho, olha isso. Aí, consertou. Consertou, o Lobinho consertou, porra. Mas eu tentei. Eu mano, tentei, aí eu não entendi o que ele fez depois, entendeu? Tem um tucano ali embaixo? Por que tem um tucano ali? Aí eu não sei o que eu fiz ainda. Nossa. Eu matei o peru de... Ah, eu matei a borboleta. Olha, a picareta de novo. Eu matei. Mano, você matou. Você é assassino de animais, você cara. Matou. Eu vou chamar a Luísa Mel pra você. Ô, esse vai conectar, alô, esse vai conectar, eu acho. Esse dá, esse ficou legal. Quase. Imagina. Nossa, ficou legalzinho. Legal. Nossa. Esse ficou bom. Esse olha, ficou bom. Bota na geladeira. Olha lá. Nossa, o pior é que parece que o bagulho do DJ saiu e voltou destruindo. Voltou destruindo.
a música destrói vidas. Caralho, mano. Que profundo. Mano, todo mundo deixou o animal vivo. Entendeu? A única pessoa que deixou o animal morto foi ele. Que... Para, Zahir. O que é isso, Zahir? É o Pepo Rei. Ah, não, Zahir. Eu vi o boi. Eu não sabia o que era isso, mano. Eu tive que fazer qualquer coisa. Cara, é o Pepo, mano. É o emote mais famoso da Twitch. Sinto muito se vocês não conhecem. Nossa. Agora a gente é obrigado a saber um emote da Twitch. Não. Beleza. Mas cara que trabalha no Facebook, cadê? Já botaram o patriota ali, você no rank, vai. Que isso? É um lacinho, Isso aí eu viajei, já. Mas não anima, nós não animamos, velho. Nós não animamos. Eu meti a bandeira do Japão ali, meu Deus. Coloquei o Brasil. Tinha um Brasil. Austin, o que você fez? Mano, olha o Austin. Não dá pra brincar com o Austin. Olha o Austin, velho. Eu mudei de desenho. Mano, vocês sabem que essa call aqui, seria perfeita pra dar uma Discord de Among Us depois. Ah, sim, com certeza. Ia dar muita treta. Mano, acabei de jogar um jogo muito da hora aí. Nossa, mano, a gente tava jogando um jogo muito da hora. Chama Goose Goose Duck. É um Among Us de pato. Que na verdade é ganso. Nossa, isso ficou muito ruim. Só tem um pato. Você até pulou, você nem deixou ver. Olha a qualidade. Olha ah, legal. Mano, pipa dá pra brincar. Pipa dá pra brincar. Dá pra brincar. Olha lá, o lobinho puxou pra trás, envergou. Foi um desastre, cara, já foi um desastre. Ficou de pau duro? Eu não entendi o que que era. Pensei que o cara... Caralho, pipa. Ah, mano, o Austin é muito ruim desenhando, velho. Não é possível. Austin, você é pior que eu, mano. Isso me conforta. Olha isso. Mano. Eu achei que era um submarino, mano. Eu tentei tomar um kitesurf, sei lá. Eu achei que era um submarino tomando um copo de sangue, velho. Olha isso que você fez. Eu não fazia ideia o que que era. Olha o desenho de cima. Brino, olha o que que você fez, mano. Pelo amor de Deus, você fez o desenho. Mano, mas olha o desenho de cima. Como que eu vou entender o que era? A culpa é minha agora. Tu despedaçou. A culpa é do Zahir. Não, a culpa é do Zahir. Não dá pra entender, Bruno. Não, não, na moral. Por que tá carregando? Não. É porque eu não liberei ainda, Ah, tá. Poxa, um homem comendo as pessoas... Que fez sentido, ficou legal. Ficou, caralho, ficou artístico. Obrigado, eu desenhei muito bem, né, mano? Caralho. Não pode falar. Eu sou muito artista, cara. O cara desmaiou porque o peixe dele matou ele. É, eu não quero falar nada, mas o Austin quitou, tá? Ele quitou, é verdade. Ele quitou, sabe? Que apareceu, mano, o desenho dele. Volta. Parece que a pipa teve vida e matou o cara. Não, ficou da hora, ficou da hora. É verdade. Era, chamou Austin. O vermelho da pipa saiu da pipa, acho que deve ter caído, ele não quitou, não. O vermelho da pipa saiu da pipa. Senão a gente cancela o Brine, tá bom. Tá ótimo. Já era. Ele quis cancelar, ele quis matar um animal, entendeu? Chama a Luísa Mel pra ele. Ele quitou, ele mandou ali, valeu, galera. Ele quitou? Ah, na moral? Ele ficou bravo. Ele ficou bravo? Ele ficou... Ah, me manda, cara. Sério? Na moral? Assim, gente, meu. Gente, ó, peraí. Tem muito desenho aí que vocês vão ver que, tipo, eu que fiz e ficou horrível. Eu jogo com anel. Não, mas todo mundo fez desenho horrível. Não, todo mundo fez desenho horrível. A farpa não, não é possível, ele tá zoando, não é possível. Gente, eu jogo com a Alice em outras calls. É, e tipo assim, a gente vai jogar, ela desenha perfeitamente os outros desenhos. Quando chega eu, ela olha e ela fala assim, mano, desastre total. É, normal. Mas a gente ainda vai carregar. É, então. Liga pra ele de novo. Coloca naquele modo na próxima que, tipo, a pessoa escreve uma não, coisa... Não, ele tá metendo louco, ele tá trolando, não é possível. Ali, ó, a câmera é escondida, gente, normal, a câmera é, né, escondida. Ali. Tá falando? Ali, a câmera escondida, gente. Eu pensei que era o porquinho do... Ah, eu perdi, mano, esse é o primeiro desenho ou é os últimos já? É o primeiro. Não, tá, beleza, cara, vai. Eu fiz o porquinho do Minecraft. Aí... Cara, olha o que você transformou. Eu não entendi nada que a Neuza fez. Mano, qual que é o sentido desse chifre no meio do nada, mano? Olha isso aí, chegou em mim. Mano, olha o que chegou pra mim, velho. Não tem como, velho. Bom, gente, eu acho, calma aí, antes de passar, espera um pouco, deixa eu falar uma coisa. É, eu acho que o que chegou em mim, nesse desenho, e mano, como era o último, eu já tava desmotivado, eu fiz o que vocês vão ver. Então é isso aí. Zahir, nada, você tá tentando arrumar desculpa porque você não sabia desenhar, entendeu? Exatamente. Igual olha todo mundo aqui, entendeu? Olha que inferno. Mano, como que eu vou entender isso, velho? Como que eu vou entender isso? Mano, não tem como. Ai, que eu virei uma tartaruguinha. Vi. Nossa, isso não parece tartaruga, não. Que? Você não fez isso, mano. Você não fez isso, cara. O Zahir é muito meme, né, velho? Nossa, é doente, mano. Que moleque doente, mano. Ah, mano, eu não entendi. Eu falei, é o último desenho, eu vou fazer o mar abrindo o cu. Meu Deus, caralho, mano. Mano, o meu, eu não lembro o que eu fiz, mas eu sei que foi um desastre, entendeu?
Eu desejo boa sorte pra quem pegou o mil depois. Pô, oh, esse aí eu mandei bem, hein? Nossa. Ah, era o telefone. Esse aí é legal. Mano, eu acho que eu tenho muita esperança desse desenho. Eu brinquei. Era um telefone? Era um telefone, vocês têm que ver o que chegou em mim. Eu fiz um desenho muito bom. Olha lá, eu atendi, eu atendi. Alô, quem fala? Tudo bem, tudo bem. Alô, quem tá falando? E o telefone caiu da minha mão. Aí pintou, pintou. E o pior é que caiu mesmo. Caiu o telefone. É isso? É isso? Quebrou ele, quebrou ele. Beleza. Aí, beleza. Isso, continuou. Tá perfeito. Achei muito bom. Olha, apareceu um capeta pra comer. Ó, olha o que chegou em mim, mano. Olha isso. Ah, Nicole, que é isso, moleque, Nicole? Moleque, eu tiltei, velho. Olha agora. Ó! Oh! Que isso, Boris? Caralho, cara. Ah, não, aí você decepcionou. Aí você decepcionou, mano. Eu não tava entendendo o que que era, porra. Tudo zerou. Nossa, velho, ficou muito da hora o comecinho, velho. Tá vendo que eu roubei, mano. Tudo se resume a cavalo. Olha isso, velho. Tudo se resume a cavalo. Mano do céu, que desastre. Mano, o comecinho. É, mano, tá de sacanagem. Tô lá de boa, chegou o quê? Uma mão, uma bactéria mano e, sei lá, um... Porra. Tudo se resume a cavalo, eu gente. Um cavalo, porra. É sobre... Eu não sei. Nossa, eu adorei. Ah, foi legal, ó, gente, foi legal. Eu gostei. Eu vou tirar um descanso de olho aqui, obrigado aí pela gameplay. Ô, Décio, vai não, tá mó legal. Não, tem que descansar. Mano, eu também vou dormir. Eu acho que vou dormir também. Não, vou de vez, falou. Eu tô pra dormir também, vai pra mais. Gente, obrigado aí pelo gamezinho de hoje, foi legal pra caralho. Obrigado pelo convite, viu, Bruno? Se vocês animarem a fazer isso mais vezes, nas próximas semanas aí, a gente organiza. Eu só posto depois da meia-noite, entendeu? Fechou. Pro meu party eu curto. Pro meu party aí, hein, Bruninho? Demorou. Se liga. Eu vou mandar o nome do jogo, ó. É esse daqui, ó. É Goose Goose Duck. Depois Goza, Goza Duck. Demorou. É de graça, inclusive. Manda aí. Sorry for my bad English. Ah, mano, é o pato, o jogo do pato, não é? Nunca joguei esse jogo do pato. Porra, acabei de falar que é o Among Us de pato. Ah, não, é porque eu confundi com o jogo do pato. Não, desculpa. Foi mal. Ô, vou sair aqui, depois nós trocamos uma ideia, gente. Mas é isso, mano. Valeu. É nóis.